E aí, galera? Sexta-feira estreia nosso reality Qual o Próximo YouTube de Sucesso 2019 aqui no canal. Eu, Dani, Camila e Enaldinho seremos os jurados dessa temporada e vamos estar de olho no próximo fenômeno da internet. Não perca de jeito nenhum e já avisa os amigos aí. Beijão! Olha, mensagem do meu crush. Uma hora dessa. Acende o flash aí, ó. Acende, acende. Mano, sabe pôr flash? Ai. Onde que eu caio pra trás? Ai, onde que eu caio? Eu tenho flash também, pera. Vocês que estão me empurrando. Matheus, esqueci o joelho dentro do gigante. Gente, aqui dá medo o estoque, né? Ai, que é estoque, né? Olha, imagina a noite esse bicho aparece em busca. Vamos em silêncio. Que é isso, Matheus? O que você tá fez? Tá dentro da minha boca, quase que eu ninguém mandou comer chips Mega Power. Acho que não era aqui não. O que foi, infeliz? Que você vai ser presa. Não, tá tudo certo aqui, eu tô aqui embaixo, tá tudo certo já. Ai, nós nem percebemos. É o 30 sem calma. Meu Deus. Já acendeu tudo. Acendeu tudo. Gente, eu amo esse quadro mais do que eu amo o bebê. Vira pra cá, Dani. A Dani tá com o flash ligado ainda no meio da luz. A Dani, olha a Dani. Mas eu também tô. Gente, vocês não estão entendendo. Deixa eu contar uma coisa. Se vocês acharam que a gente ia comprar material escolar e testar, nós fizemos diferente. Nós íamos passar a noite na loja. Vocês não estão preparados. Passar a noite com estilo, não. E tem um carro. Passa. Vocês sabem que tem ali em cima. Para, gente. É carro do PM. O pior que é carro do PM. Mas a loja está aberta ainda. Ah, é pra dar. É, a gente trabalha aqui. Então, gente, eu tô vendo aqui, ó. Eu tô vendo nessa loja um alto risco de a gente quebrar alguma coisa. Vocês estão vendo aqui, né? Olha aqui. Eu tô muito preocupado. Eu tô muito emocionado. Já passou o celular dele, né, gente? Eu perdi meu celular em algum lugar. Bem feito. Lá dentro. Você roubou. Pelo menos você não quebrou. Eu acho que tá lá. É verdade, o Matheus quebrou o telefone dele. Pai e mãe do Matheus, ele não contou pra vocês. E quanto tempo? Quanto tempo que ele demorou pra quebrar? Quebrou em uma semana. Decidimos ficar descalço. E é porque eu também calcei o tênis em meia e esqueci. Nossa, que fedor. A minha mãe não tá fedendo. Nossa, Dani, hoje. Nem sei se vai sair esse fedor da loja. Agora. A planta vai morrer na hora, tirando. Nossa, tira essa planta. Não, foi só. Planta mais falsa que a Dani. Foi só agora, gente, que eu gostei sem meio. Entendi, perdoada. Entendi. Então, até tirei meu óculos que eu quero. Lava os pés dela. Me divertir. Pois é, o que a gente vai começar a fazer aqui nesse lugar? Vamos explorar. Parece que pro lado de cá é material escolar e todos os livros e outras coisas. E pro lado de lá. Eu quero isso. Isso é comida? Não posso nem comer doce. Eu quero muito isso, gente. Acabou de comer, chega. É, mas é doce, vamos me salgar. Pois é, então guarda de volta. Quebrou o telefone, lembra? É, não merece. Matheus, você acha? Eu tô só observando. Vamos provar a meleca de zumbi? Eca. Como é que é o sabor? Eca, não vou provar. Não, tem que pegar um. Qual que a gente pega? Sabor cereja, sabor maçã, sabor. Criança mimada e invejosa. Será que isso é azedo mesmo? Qual você prova? Meleca de zumbi. Será que o pé da Dani tá tão ruim quanto essa meleca? Será que a Dani tá mesmo? Será que se a gente lambe o pé da Dani é meleca de zumbi? Acho que é. Eca, olha a outra. Não, eca, meleca toda na boca. Não vou comer, não. Meleca de zumbi de chupar é da hora, bro. É da hora, bro. É da hora, bro? É da hora, bro. Nossa, é horrível. Mas não é azedo, não. Pior coisa que eu já comi na vida. Nossa. É bom, mas eu queria que fosse azedo. Nossa! Melzinho! Melzinho de maçã de meleca de zumbi. Melzinho com gosto ruim. O que que eu enfiei a mão aqui dentro? É porque é pra isso. Meleca de zumbi. Olha a Fu, gente. Olha. Deixa eu falar um negócio. Vamos pedir que a gente vai pra aula. A outra já tá gritando. O que que foi? Esse livro. Fu, é daquele filme. Pra todos os caras que eu amei. É a conclusão da série. Meu Deus.
E se a gente escolher cada um livro pro outro? Pô, Zé, assistiu o filme no Netflix, nem sabe como é que é o livro. Vamos cada um escolher um livro pro outro. Cada um escolhe um livro, uma capa engraçada pro outro, que representa... Eu vou escolher um livro que tem uma frase que representa uma pessoa. Qualquer pessoa? Não, assim. A gente vai tirar sorteado ou cada um tem que pegar pros outros três? Não, eu acho que cada um tem que pegar um e aí no fim a gente vai falar pra quem? Se alguém não ganhar, o nada. O gosto da tentação. Não, cada um pega três, doida. Cada um pega bacana, três. Gostei. Mas vai demorar muito. Claro que não, é o tanto de livro. Eu vou pegar um que parece com a Dani primeiro. Fascismo. Cada um pega três. Vai. Um que representa. Asiáticos podres de rico. Dani, para. Dani, a brincadeira é assim. Você vai calada e faz. Eu tô brincando. Pois é. Eu tô olhando aqui. Já peguei o da Dani aqui. Não, Matheus. Já peguei. O da Dani eu já peguei. Ah, eu quero ver. Não, agora não. Ai, tô muito curioso. Tô olhando todos os nomes ao mesmo tempo, gente. Ai, tem tantos livros. Ai. Eu gosto de ver a capa. Você gosta de ler, Dani? Não, eu vejo só a capa. Você julga o livro pela capa, então? Eu leio. Já li vários livros, já, inclusive. Cadê o livro daquele menino? Como que chama? Gente, livro que você sabia. Como chama aquele menino que é meio besta, meio burro da cabeça? Ele tem um livro, Lucas Angel. Tiradinha. Olha, gente, eu achei que minha amiga. Angel, na Cardoso. Olha! Dani Nossi. Eu tô brincando só do povo que eu conheço. Gente, achei minha amiga. Calma, eu tô focado. Ana Maria! Um beijo, Ana Maria. Eu vou tomar café com você um dia. Gente, acho só o Matheus vai brincar. Tô esperando ele terminar com todos. Não, eu só achei um pra Dani, porque os outros livros, as capas, é tudo diferente. É a capa ou é o nome? É o nome, ué. Eu peguei um pra mim. Já peguei um pro Matheus. Todas as coisas belas, eu. Nossa, eu um você tá Mateus. Hoje, você tá péssima. Já peguei os três. Quer que eu mostre? Quero. Já peguei. Todo mundo achou pra Dani? Tá bom, deixa o Matheus mostrar os dele. Os todo mundo achou pra mim? O primeiro é do Rangel, menino do pijama listrado. Nossa, Matheus. Você dá de pijama listrado. A gente quer o próximo pra ver se salva. É. Esse aqui é brafo, o outro jeito de usar a boca, porque a língua dela tá meio presa. olha o que o da Dani. Calma, Dani. Seja o amor da sua vida, pra ela não ficar correndo atrás de crush. Ah! Olha o meu pra Dani. Quem mexeu no meu queixo? E esse aqui é pro Matheus. Que tipo de mãe é você pro seu celular? Ah! Esse aqui meu é pra Dani, a duquesa feia. Muito bom, velho. Foi muito bom, Ju. Vamos nos divertir mais. Vamos fazer nosso material escolar. Eu vou ser filho, a Dani mãe, Matheus pai, Fu cachorro. Não, cada um faz o... Eu quero fazer o meu material escolar, colocar na mochila e a gente vai ter que fazer isso que eu então, falei. Então calma, vai cada ser competição, então quem vai fazer o melhor kit, a galera de casa vai votar. É, vai. Então top. Tá. Fechado. Ai, não tô pronto. Ai, meu Deus. Esse vai ter tempo? É sempre bom tempo, né? 5 minutos. Não, alguém... 5 minutos é muito bom. Quero deixar aqui 10. Bem claro, pra todo mundo que for votar em mim, lembra que eu nunca tive dinheiro pra comprar um material escolar top, hein? Começou abordando o pessoal. Gente, vota em mim que nem mochila eu tinha, só ia de caneta pra aula. Eu primeiro tô escolhendo minha mochila. Gente, eu... Meu sonho era ter essas, ó. A Mega Power Stuff. Olha isso. Olha essa mochila aqui. Nossa, amei. Amei. Vai ser mala de viajar. O povo vai com mala de viajar pra... Mala de viajar. Gente, achei a mochila da Dani. A duquesa feia, tô brincando. Ai, gente, vocês já escolheram a mochila de vocês? Ai, eu já achei a minha. Gente, eu não sabia que a Coca tava com essa linha. Olha essa da Coca. Chique, né? Vou escolher meus cadernos. Ai, eu quero esse da Disney. Olha só. É uma competição, por que você tá mostrando? Mostrando pessoal de casa. E eu tô vendo. Pessoal de casa. Na minha época, eu tinha muito caderno das menininhas, que eram umas bonecas absurdas. E todo ano elas mudavam, elas ficavam mais adolescentes. Mas eu acho que agora elas já estão velhas, porque não tem mais caderno delas. Eu não peguei a lista de material da minha escola pra eu saber coisas didáticas. Nossa, olha esse livro, eu acho tão bonito as capas. Você já fez seu material? Você já tá rodando. A Dani só tá rodando com a mochila na porque eu quero todos. Você já fez? Pega os outros termos. Olha, não tem nem caderno da Barbie? O que tá acontecendo com o mundo? Tô muito chateada. Pessoas não gostam mais de Barbie. Ah! Quantas cadeiras você leva pra aula? 30? Eu tenho 15 matérias. Eu não, eu tenho só algumas. Você tinha quantas matérias? Eu tinha mesmo tanto que a sua, eu estudei na mesma escola. Você dividia caderno? Você pegou quantos cadernos? Peguei 2. Peguei 3. Gente! Pessoas que vão assistir conhece Silvani Family. Que isso? Os coelhos. Caríssimo. Caríssimos. R$90 um coelhinho desse tamanho. Esses coelhos são muito tops! Olha a casa!
Se eu fosse criança, eu ia ter todos os Silvanas Family. Talvez eu tenha escolhido. Para, Matheus! Ladrão de material, vou te levar na diretora. Gente, tem que guardar o caderno assim, vocês sabem, né? Um arame pro lado, outro pro outro, pro lado pro outro, porque senão embola tudo, acabou. Ó, ótimo com a Daniele. Olha isso, Max Steel. Eu amava Max Steel. A Barbie aqui, menina. Você falou que não tem caderno da Barbie mais. Esse é brochurão, com a Barbie parecendo. Acho que não. Mas acho que não tem mais brochurão. Gente, criança. Esse fechado. É a Maísa! Minha amiga! Poderosíssima, gente, tendo própria linha de caderno. Sério, Maísa! Imagina a pessoa estudando o ano inteiro olhando pra Maísa, vai falar, quero ser igual ela. Ai. Eu vou comprar também. Perfeita. Ai, olha, gente, muitos animais, muitos brinquedos. Eu acho que eu vou levar essas coisas também pra aula. Eu vou fingir que é da aula. Ai, nossa, demorei muito tempo fazendo isso. Tô até um pouco cansada. Gente, ela podia esquecer. Essa é a minha mochila. Você podia ir dentro dela, né? Que cabe. É porque quando eu subi... Vamos tentar botar a fui dentro? Pra quê, Matheus? Destruir a mala? Você vai conseguir. E aí, gente? Tô pronta. Tô pronta. Top. Deixa eu mostrar as coisas que tem. Não, peguei cada coisa. Olha isso, gente. A parte de apontador. Nos Estados Unidos não tinha um apontador. Olha o tanto de opção que tem aqui. Pode deixar meu celular, gente. Ih, botou junto com as coisas pra vender. Amanhã vamos vender seu celular. Eu peguei alguns materiais legais que a gente vai... Que isso? Essa é borracha futurista. Por que futurista? Mentira, ela só abre uma capa e você apaga e você fecha a capa. Ah, eu já lembro dessa. Eu tenho cara de buscar meu iPhone? Vamos lá, a Dani vai mostrar o dela, vem o pessoal cá, de casa vai analisar e todo mundo vai mostrar pra votar. Vai, Dani. Cadê o Rangel? A minha mochila é muito linda do Angry Birds. A minha também acho que é Angry Birds. O Rangel tá vindo ali, ele tá meio deixa chamado. A Dani. Fala, Dani, eu sei. Quero que não, eu quero que todo mundo senta. Eu tô chateado. É hora do vai. Ritual, distrai muito com a loja. Vocês estão em pé? Distrai muito com a loja. Sentar. É. Matheus, gosta do Rolling Stone, mas não deve saber cantar uma música. Gente, sempre ele tem várias mochilas. Canta uma música do Rolling Stone aí pra gente. Seu nome dela é Jennifer. Vai, Dani. Vai, então, Dani, você é a primeira. Eu, primeiramente, peguei uns cadernos muito lindos, que eu achei muito teen. O que tá escrito ali? Lhamas. Lamour. E aqui o do Puff, que tá muito na moda agora, que eu como chama? Do Puff. Por que você acha que tá na tem moda? Tem um F ali no final? Nossa, esse é bonito esse do Boomer. Dá capricho, porque tá sempre online. Home Queen, sua cara. Esse aqui, lindo demais, gente. Achei very clean. O que, que tá escrito, a gente não tá lendo? Rangel, cala a boca. Obrigado. Isso tá muito escritório de odontologia. Amém. E eu peguei também esse aqui, lindinho, gente. Mas não vai parar de escrever nunca mais. Achei vai ser. Diz que ela veio me julgar. Eu tava pondo ela e falou, quantos materiais você tem? Aí, o melhor de tudo é o meu estojo. Ai. Aquele da Kipling, famoso. Nossa, sonhado por tudo. Esse é Kika. Já é Kika. Esse é Kika mesmo? Deixa eu ver. É. Não é Kika, é Kika. É da Kika. É Kika, é Kika. É a irmã, é a irmã. E aí, ele é composto só de coisas rosas pra poder combinar. Ah, você já botou tudo dentro. Você já botou as coisas aqui dentro? Botei. Eu tô lascado. É um material escolar, ué. Nossa, você arrasou, viu? E aí, isso aqui é pra poder... Só porque eu quis mesmo. Achei. Não pode levar o brinquedo pra escola, Dani. Cala a boca! Tem sexta-feira do brinquedo. Tem, quando é criancinha, bebê. E você acha que ela com esse material é grande ou pequena? Tudo bem. Criança bebê. Criança bebê. Desculpa, tá tudo bem. Vai, quem é o próximo? Já mostrou, Dani? Ela parece um sorvete, por isso que eu peguei. Ela não tem cheirinho, não? Não. Já acabou. Tá meu, gente. Ai, Jesus. Tô então pronto, vamos pro próximo. Também tô no calor, deve ter ligado o ar do shopping. Angry Birds de rodas. Ah, você joga esse jogo pra ter mochila? Não, com certeza. Você não joga, não? Jogo, é. Como é, então? Você atira o passarinho nas e estruturas vai bater nas pra derrubar. Ah, viu? Tá, legal. Eu peguei uma garrafa de lhamas, sem problemas. Se eu só tivesse lido, eu não teria pego, eu acho. Sem problema. Sem problema. Nossa, que horrível esse trocadilho. Péssimo. Eu peguei um babador. Eu posso falar, a Dani que fez. Pra não sujar minha roupa. Um babador pra não sujar a roupa, gostei. Isso não é babador, isso é avental, menina. Eu, do jeito que eu quiser. Não, mas você vai pôr o babador, é só aqui. Ah, não, você é, não sei, né? Olha, tá isso sabendo. É avental de arte. Avental de arte. E aqui eu peguei corretivo caro, né? Que só compro uma vez no ano. E aqui Jolie. Eu comprei essa embalagem. E essa fita enrola. E sim. Então tem outras opções ali, que é o líquido. Recomendo vocês que o líquido é melhor. Mas cuidado também que gruda as páginas do caderno. Exatamente. Outra coisa, tem escola que proíbe o líquido pra você não pichar. Não passa no dente passa... nem na mesa. E quem passa no dente? Ah, a galera passa, né? Você, esse aqui é uma caixa de lápis que eu nunca comprei na vida. Eu peguei aqui. Nossa, meu Deus. Tem 60 lápis. E encaixa tudo em volta? E ela tem uma mágica, meu sim. Deus. Eu nunca tive nossa, acesso, por isso que top. Eu peguei. Achei incrível. Sempre quis. Achei muito top. Esse é o apontador de coelho. Esse é um plano pra anotar todos os meus compromissos, que ele parece um... Eu acho que a gente tem esse apontador no ano passado. Mas vamos deixar separado pra depois, no final, eu mostrar pra galera os materiais de cada um. Esse é meu caderno lindo da Sininho. E esse aqui é da Idola Pop atual. Eu tive que pegar. Go Power, Idola Pop atual.
exaustor de dois andares. Ah, foi aquelas meninas que ia chegar com os trem que nunca ia usar. Ia sair de o pai ia sair pobre. E essa é a minha lancheira da Kika, que não tira a cor da minha mochila, porque não é da mesma marca. Lancheira com caneta. Você come caneta? Com todas as canetas mais caras que existiam ali. Essas canetas são as mais caras que existem no mundo. Elas R$7. Arrasou, agora é minha vez. Gente, antes de tudo, vocês vão ver aqui o que eu vou mostrar. Mas deixa seu like, se inscreve no canal. Sexta-feira estreia com o próximo youtuber aqui. A gente vai estar muito mais bonito, entendeu? Então, ó, se inscreve aí, por favor. Que vai ser bem divertido. Fala e deixa o like pra gente saber que vocês gostam de passar na noite. Gente, primeiro a minha mochila, muito top, sem essa Mara Gold, da Coca-Cola. Parece mais uma mochila de espião. E o valor dela... Enfim, a mochila, ela é muito sensa, vou mostrar o que tem dentro. Ela seria mais sensa se não tivesse isso aqui, se tivesse só isso aqui. Então vamos fazer o seguinte, ao invés de você gravar vídeo com a gente semana que vem, você pode ir pra loja lá, arrumar, ajudar a fazer as próximas levas. Ui! Tá. Aqui tá meu nome assistindo matando. Enfim, eu levaria pra minha escola primeiro essa massaria. Que é uma massa pra gente poder brincar enquanto o professor fica falando bobagem, umas coisas que a gente nunca mais vai usar na vida. Massaria. Eu também ia levar esse dinossauro. Porque quando eu ia fazer um morrinho pra um, o dinossauro ficar na massaria. Aqui eu tenho esse caderno. Mas o que é isso? Tá com a garganta estranha? Tá presa. Ai, tá caída na Pop Team, né? Mas, homem, por que você comprou uma maçareia, mano? Deixa eu continuar. Eu também peguei o caderno da Idola Pop. A gente ia ser aqueles amigos de sala. E a gente ia falar, ai, comprei um caderno. Você segue a mais, eu sigo. Você sabe o que ela fez, né? Matou várias pessoas. Nós não. Tô brincando. Boa, essa é boa também. Tem adesivo da Idola Pop Team. Eu não ia usar isso até o fim do ano. Deixa eu ver. Ai, gente. E ela tá cada bonita. Nossa, toda foto ela tá bonita. Olha aqui. Ela parece a Selena Gomez da nossa geração. Sim. Voltando, eu também quis pegar o caderno do Mickey. E eu também peguei outro do Mickey. Esse tá mais bonito? Esse tá bonito. Esse tá bonito. Acabou. Você só pegou isso? Não. Tem esse. Tem esse. Agora acabou. Agora sou eu. Eu esqueci que era material, eu distraí, desculpa. Você pensou que o pai dá dinheiro pra comprar material e volta com coxinha. Não, juro, massa areia. Toma aqui, vai comprar material e volta com a moeda. Volto com massa areia. Comprei. Vamos lá, Noca mochila doida, achei top. Ó, mochila Trending, do Rolling Stones, que é uma banda muito famosa. Você não sabe o nome. Composta por quem? Rolling Stones. Pelos Rolling Stones. Composta por eles. Os Rolling Stones. Vamos lá. Primeiro, esse caderno aqui, entendeu? Maravilhoso, porque eu gosto de terminal. Preguiça, né? Já começou. I like maps, é. Gostei. Gostou? Gostei. Snoopy. Snoopy é terno, né? Snoopy é top. Esse aqui pegou de séries. Nem sei de onde surgiu o Snoopy, eu sei que ele existe. I don't care, Ero. Esse pegou de séries. Calma, eu não sei de onde surgiu o Snoopy. Eu acho que era um desenho muito, muito antigo, que nem é da nossa geração. Deixa eu ver. Uma casa de Babel. Achei top. Top, né? Isso é bonito. Achei top, mas tem que lançar a próxima temporada pra pessoa ficar trendy. Aqui nas fotos é Rolling Stone. Matheus comprou várias canetas. Não, calma. Do jeito que ele fazia mesmo, umas coisas bem sem noção. Coisas normais, tipo, pra escrever, colar esses trem, que eu não sei se precisa, né? Mas talvez precise. Isso aqui pra beber água durante a aula. Sereia! Achei muito lindo seu, sacado. Eu nasci pra ser sereia! A última. Pra usar com pessoas chatas. Vai, meu Deus. Que horror, Matheus. Esse não, esse é proibido. Esse tem que ficar na cozinha da sua casa. Eu peguei um pra cortar queijo também, se precisar. Queijo de quem? Da Dani, quem mexeu no meu queijo. É verdade. Entendi. Deixa os materiais dos lados pra eu mostrar pro pessoal e o pessoal poder votar. Gente, lembra que foi difícil pra mim estar aqui. Tá tentando roubar meu dinossauro? Matheus. Ó, meu material do Matheus. Espera que o meu não tá exposto. Da Dani. A Dani é a Patricinha da sala, né? Tá só linda. E da Fu. Vota aí embaixo quem fez melhor material escolar. Matheus. Qual você compraria? Qual você compraria também? Coloca qual o melhor pra você e qual você compraria? Eu compraria o meu. Não, porque às vezes a pessoa gostou muito da Dani, mas compraria do Matheus que vem com facão. Exatamente. É. Ou às vezes a Fu pegou 800 canetas, tá vendo? Uma por R$50 e fica caro. A grama, ajudar a escola, eu também acho. Ah, você sabia que eu tava chegando! Eu senti seu fedor. Que vai se ferrar. Travesseiro. Yes, travesseiro! Só na região da cama. Não. Gente, vai dar errado. Só na região da cama. Vai dar errado.
Bana! Sai! Chega! Gente, não faz isso. Ah, os animais são loucos! Ai, Matheus, ó. Matheus, eu comprei o livro aqui pra você, ó. Vamos ouvir o que ele tem a dizer? Nada. Lindo demais pra ouvir só uma vez. A gente brincou, não deu muito certo pra mim, Rangel. Eu acho que em breve também não vai dar certo pra você. Eu vou achar um. Esse brinquedo é tão estranho aqui nessa. Não vai dar certo pra você, tá? O quê? Poeira. Ai, Dani, para. Eu tô só te dando um alerta. Guedes, entra. Matheus, quem é os dois estão brigando aqui. Não fiquei. Nem eu. Ah, ele foi útil. Ele. Não, eu você não foi útil. Nem eu. Não, nem eu. Você acabou de inventar. Não sou eu. Nem eu. Nem eu. Ele falou que não. Não. Chega, vamos tirar aqui agora a Dedanha. Quem sair vai ter que procurar. Idanha. Não sou eu. Na coisa. Vai logo. Já. 7, 9, 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você! Vai, trouxa! Vai, trouxa, idiota! Quero mais é que você conte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 19, 30, 8, 0, 3, 4, 100. Tô indo, hein? Tô com medo. Oiê. Não é de bater, não é de bater. É sim. Não, é só de achar. Não chama esconde, esconde, bate, me esconde, esconde. Cala a boca, a gente sempre briga de bater. Logo então você vai ter que vir me ajudar. Não, tô com medo. Dá muito medo na hora. Ah! Escorregou de mim. Ai, gente. Nossa. A Dani tem audição errada. Juro, tô ruim agora. Não gostei, não quis brincar mais. Gente, amei. Cadê o Robert Simpson? Eu acho que ele nem sabe. O Arthur, ele é muito bom pra esconder isso. Ele esconde bom. Você, as outras crushes? Não, ele é muito bom mesmo. Ele deve estar. Tá... Como é que é muito fácil? Ele é muito bom, gente. Ué. Dani. Eu não ia vir aqui, Dani. Gente, amei. Vem pro momento da leitura agora que a gente achou todo mundo. Cada um vai pegar um livro da capacidade mental e vai ler. Eu já peguei. Dinossauros do Barulho. Ted responsável. Ted responsável. Eu tenho uma coisa muito mais legal pra brincar. O do Matheus é Pinóquio, que tá mentindo pros pais que não quebrou o telefone. Como que brinca pra limpar? Ah, descobri. Pior que os pais matos vão realmente descobrir só no vídeo. Tomara que eles não assistam isso. Eu falo que não saiu. Não saiu. Esse vídeo que tá aí é fake. Deixa eu falar. Quem vai começar? Eu vou começar. O que tem escrito aqui? Matheus feio. Errou. Perdeu ponto. Vou escrever se você quer. Tirou ponto mesmo, nem sabia que era de ponto. É, agora é. Gepeto era um bondoso carpinteiro que vivia muito só. Por isso ele construiu uma boneca de madeira. Não, tem uma outra brincadeira. Cada um vai pegar um livro. Aí um vai ler uma página, o outro vai ler a outra do seu e vai ser escrito. O que tá escrito aqui? Fussugona. Você tem um problema de escrever, eu acho. É. Fussujona. Ah, não, mas ninguém tá conseguindo ler essas coisas que você escreveu. Mas é a prova, entendeu? Eu tô fazendo difícil. É caligrafia? Vai, gente, pega um livro cada. Então tá bom, eu vou começar. Aperte aqui. Vai, Matheus, pega a sua parte. Quem não é flop não tem cadeira. É, só depois. Senta no chão, você vai virar flop e já. Depois, filho, você vai virar. Muito legal, vai, Rangel. Eu começo e vai rodando assim? Aham. Então eu começo. Este é não consigo. Pode ler uma frase qualquer? Este é o estegossauro. Ele tem placas ósseas nas costas que vão do pescoço à cauda. Mas depois elas viraram burrinhos. Vai, Fu. Foge, coruja. O céu pegou fogo. O fogo vai cair na mata. Ele estava apreciando a manhã calma, observando os pássaros cantando nas árvores. Você sabe pra mim como estegossauro? Pinóquio nadou muito, de repente apareceu uma baleia e engoliu. O balão caiu, o bode apagou o fogo e pendurou o balão. E todos deram vivas a São João. Estava sentado no jardim em sua cadeira de balanço favorita. Você consegue guinchar como pterodáctilo? Eles fizeram uma fogueira e a baleia cuspiu os dois na areia da praia. O bode falou, para. O bode falou para o rato, para, o céu pegou fogo. Agora, Dani, o cervo estava à porta da sua mãe. Dani não estava com boa aparência. Ele adorava ficar pelos pântanos e comer plantas.
Eles são alienígenas, acho que o menor quer que a gente o siga. Vamos lá, disse Calma, Sam. Pausa. Alienígena no meio do livro do Pinóquio? Não, não, eu troquei de livro. Ah, tá. Falei, que é isso? Mas essa história é muito maluca. O cardume amarelo come sujeirinhas presas em outros animais. Quem eles estão limpando? A mãe da Dani deixou ela... A mãe da Dani. Para deixá-lo com a mamãe ursa. Mãe, eu daria tudo pra ter a alma imortal como a dos humanos, disse a sereiazinha. Se um homem amar, você ganhará uma alma igual a dele. Mas isso jamais acontecerá. Sua cauda de peixe, que para nós é um símbolo de beleza, é considerado um defeito na Terra. Nossa. Fui pra todo mundo refletir. Já até sono. Obrigada. Gente. Tô com calor. Tô suado. Tô com muito calor. Tem ventilador nessa loja pra gente ligar? Oi. Matilda! Criança mal criada. Não sou. Vou te pôr no micro-ondas. Gente, a minha prima, ela tinha isso quando era novinha. Era muito legal. Mas não tinha micro-ondas, né? Porque aquela época que nem existia. Olha, tem pia. Ei, que legal. Filma pro pessoal. Olha que legal. Olha, gente, tem várias coisas. Nossa. Que eu trouxe pra Ai, que delícia. Eu aqui. Quero. Aê! Que é isso, gente? O pessoal tá vendendo... Que é isso? O Pet vendendo croissant? Não. Chama Pet Assan. Chama mesmo. Chama o quê? Pet Assan. Mentira. É, olha. Rangel é idiota. Ah. Eu adoro quando Rangel pedido em tudo. Ô, gente, já tem tantos anos que a gente tá aqui que a Fu está grávida. O Matheus tá comendo M&M nem oferece, né? Eu fiquei jogando na sua boca, você viu? Dois. O nome dela. Me dá mais miserável o tamanho desse trem. Obrigado, tá bom. Foi muito. Nossa, meu sonho era essa panela. Essa panela aqui no gruda ovo. Que? Tá na hora de saber se quem é o mais idiota. Isso é M&M? Qual que é essa cor? É bolinha. Qual que é essa cor, idiota? Vermelho, mas não tem aí? Tem sim, olha aqui, ó. Já acabou de sair, você é o perdedor. Você que pôs. Não, porque quando... Você que pôs. Olha aqui, amigo. Cadê a Fu? Vira e para. Fu. A Fu. Oi, gente. A Fu daqui, pra saber. Banheiro é só... Larissa Manoela ia morrer aqui. De tão lindos que são. Larissinha é nossa prima. Tem gente lá fora, tem gente lá fora. Naquele vidro ali, eu acho que eu fui no banheiro. Sei lá, porque olha quando você vai abrir. Eu fui abrir a porta achando que era banheiro, só que tem muita gente lá fora. Tipo aquelas luzes de polícia, acho que nem saiu de lá até agora. Eu falei que tava ali aquelas luzes de polícia, vocês acharam que... Gente, mas já tá mega tarde. É, deve ser polícia, eles estão ali na rua. Mas polícia passando no turno. O que que a gente faz então? Porque... A noite toda. Acho que a gente... Shhh. Ele tá cantando uma música. Não sei se é. Acho que é a Jennifer. A gente não pode ir embora falando. Ai, eu tenho que ir embora. Senão a gente vai ficar com ele aqui. Tinha aquela blusa lá dentro. Será que tem mais blusa de pessoa que trabalha aqui? Eu consigo não. Blusa de pessoa que trabalha aqui. Só tem essa. Se não tiver, a Fu vai sair. A gente sai com ela, uai. Se ela é funcionária, não tem problema. Tá e a gente é os presos, né? Não, uai. Funcionário três pessoas. E se eu falar? Achei eles mexendo na loja. Não, amei, Fu. Não, amei. Que aí você vai solta. Você e a gente vai presa. Essa música não vai dar pra você, amiga. Eu vou arrumar já, querida. Peraí, uai. Gente, vou deixar a câmera te filmando. Enquanto isso, eu vou procurar mais. Gente, achei uma caixa. Uma caixa. Ah, cheia de blusa. Cheia de blusa. Que susto. Achei uma caixa. Eu falei, uai. Mentira. E aí, o que tem nessa caixa? Mentira. Eu ia foi tava eu que achei, foi eu. Mentiroso. Tava comendo. Matheus tava comendo. Matheus tava nem aí. Tem que assim, ó. Que assim que funcionário usa, olha. Calma. Eita, caiu. Segura pra mim. Como vocês estão fazendo? Por dentro da calça que o funcionário usa. Não tá de boné, eu acho. Também. É, não ia. Ih, gente, não vai servir. Os funcionários daqui são muito slim. Acho que a sua é a maior caminha. Não é, não. Deu certo. Deu certo. Deu certo. Deu certo, tá lindo. Você é demais. Funcionário do mês. Tem um peidinho aqui do lado do Matheus. Só um peido gente, material. Agora é só abrir a porta, sai, tipo assim, na cara de pau. Pô, a gente tá trabalhando, ó. Nós vamos apagar e vamos falar. Gente, tudo certo na loja. Não é isso que eles falam? Eu acho. Eles falam umas coisas assim. Você tá horroroso. Não, o seu tá você muito tá ruim. Tá podre. Não, que porra já tá falando? Tá mais podre. Tô já péssimo. Olha aí. Eu nunca tive tão feio toda minha olha vida. Olha você. Tô linda, meu amor. Com o zip é aberto. Tá estourado. Gente, infelizmente, eu sinto dizer que não temos mais nenhum segundo.
Ai, para, vou ter que calçar, liga o flash. Ah, você nem calçou, o menino calça as coisas. Para de ficar sem dentro, fica na loja, tipo. Gente, deixa o like, entendeu? Oi. Que a gente não sabe o que vai acontecer. Não, não, a gente já tá exaziando. Fala com a Jennifer. Não, a gente tava fazendo uma revisão aqui no estoque. Qual que é o nome dessa moça que tá aí? É, tá. Qual que é o seu nome, pessoal que tá perguntando? Tá bom, Shirley. Vou dar a linha quando chegar lá fora. Vou dar a linha. Vou dar a linha. Vou dar a linha. Quem que fala enquanto a pessoa tá falando? Vou dar a linha. Chega, dar... Ai, chega. Para, fô. Para, fô. Nem sei, cadê? Achei. Até agora você não gosta. Ele tá doido, não. Ai, mas é porque eu tô tenso. Tá doido. Vocês me ajudam em nada também. Ajuda. Eu tenho que filmar e eu tenho que cuidar do Matheus, do telefone dele. Gente, vocês não acham que ele sai com uma caixa na mão também fingindo que é alguma coisa importante, não? Roubando, né? É. Aí vai ser o lindo. Porque pelo menos a gente vai sair só assim, a gente só tá roubando um caderno. Vou tirar esse boné, vou tirar esse boné. Que caderno? Matheus, você vai sair com esse M&M na mão? Já deixei. Olha onde tem um bolso do Matheus. Olha onde tem um bolso do Matheus. É um bolso pra quê esse bolso? Pra praia, botar dinheiro. Gente, tem que falar com o Carlos amanhã. Que... O horário mudou. E que tá tudo certo, mas que depois que teve aquele negócio lá. E a gente tem que falar. Não, mas hoje eu trabalhei 2 horas extras, né? Eu quero o adiantamento. Ai, será que já é esse, Dani? Bom, gente, a gente trabalha muito. Vamos sair tranquilo, né, gente? Amanhã tem mais. Vem! E agora o que eu faço? Deixa a grana aberta? A gente vai chegar amanhã, vai falar. É, fecha a loja, vai, não. Vai, fecha a loja. Não, Marcos, eu vou brigar com você. Entendi que dá pra fechar a loja. Você acha que tá convencendo? Olha o meu look, você acha que isso aqui tá convencendo? Nossa, tá olhando na nossa cara. Nossa, tá bom. Nossa, passou uma pessoa ali também. Gente, conseguimos. Deixa eu falar uma coisa com vocês. Beijo, deixa o like, se inscreve no canal. Eu não tô acreditando que a gente fez isso. Tchau. Nosso trabalho aqui, a gente trabalha aqui. A parte 2 é como sair. Tchau. A gente vai dar um jeito, eu vou parar de filmar, pra não ficar tão suspeito. Tchau. Até mais.